Fala rapaziada, boa pra nós, tranquilidade. Bem-vindos a mais um vídeo aí do canal aí da bruxa, né? Tá ligado? Rapaziada, é o seguinte, mano, sabe o que hoje eu vou mostrar pra vocês? Vou mostrar um equipamento que não tem aquela batedeira lá que a Twister fica na corrente, então. Eu coloquei um equipamento que, mano, diminui quase 100% aí o barulho, né? Da corrente batendo, que o Twister tem esse defeito. Mas eu consegui colocar um equipamento ali que chama tensor de corrente. E ele, pra mim, resolveu o meu problema. Entendeu, rapaziada? Eu vou mostrar pra vocês aí como que é esse tensor aí, e é fácil colocar ele. Eu coloquei faz pouco tempo e já gastou um pouquinho. Já era pra ter feito um vídeo quando ele tava novo, mas não tive tempo. Então vai pra vocês aí, entendeu? Vou mandar lá agora. Vamos lá, é nóis. Chega de papo, vamos lá. Bom, aí tá a nega, né? E é esse amigão aqui, ó, que faz a nossa corrente ficar mais suave, mano. Entendeu, rapaziada? Esse aqui, ó, é o tensor de corrente. Minha corrente acho que tá um pouquinho folgada. Tem que dar um reaperto nela aí. Mas é esse amigão aqui, ó. Tensor de corrente, ó. Fica aquela batedeira, tac, tac, tac. Essa peça aí, ó, diminui bastante o barulho da corrente batendo aí no quadro elástico. Eu paguei na faixa aí de uns 15 a 20 reais essa peça aqui. Fácil colocar dois parafusos ali, ó. Dois parafusos aqui, ó. Esse e esse. Encaixou, colocou a corrente ali, colocou na medida certa. Tá tudo certo. Entendeu, rapaziada? É isso aí, ó. Eu acho que eu vou tentar fazer um vídeo colocando ela com o barulho que fica, né, mano? Tentar pilotar ali e fazer uma pequena filmagem ali pra vocês. Beleza? Mas é esse amigão aí, ó. É o tensor de corrente, chama ele. Tensor de corrente pra Twister. Comprei aí na faixa de 16 reais aí, 15 a 20 reais você compra. Beleza? É nóis, valeu. Deixa seu like aí se você gostou da dica aí, ó, pra fortalecer nós. Se estiver chegando agora, já se inscreve no canal, tá ligado? Vai só fortalecer a gente aí. Você vê, ó, ele não tem, e não atrapalha em nada. Não atrapalha em nada. A corrente fica bem, ó. Tá vendo como a corrente vai pra cima, ó? Ele puxa a corrente pra cima pra ficar bem esticadinha. Entendeu? Entendeu, rapaziada? Deixa seu like aí, se inscreve se estiver chegando agora. Fortalece nós pra poder a gente aí fazer mais vídeo aí, trazer mais novidade aí. Essa aí foi mais uma aí da bruxa aí que deu certo, valeu? É nóis, valeu, fui rapaziada. Tamo junto. Entendeu, rapaziada? É isso aí, valeu, é nóis. Fui!